Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Hoje, mais um novo vídeo de umas invenções aqui que eu tô fazendo, gente. Então, vamos lá aprender a fazer um vaso com essas latinhas, ó. Sabe essas latinhas de... Que vem assim, vem panetone, vem bombom, um monte de coisa, essas latinhas assim, sabe, ó. Então, eu vou fazer a plantação de uma suculenta linda e maravilhosa aqui dentro, olha que graça. Então vamos lá, que eu vou usar a tampa dela para fazer um pezinho. Gente, e como eu sou uma mulher super prevenida, então eu tenho aqui minhas ferramentas, meus apetrechos, né? Sempre tive, aprendi com meu pai a mexer em tudo, sabe? Encanamento, instalação de água, de luz, tudo assim, sabe? Então, desde criança, meu pai trabalhando lá e para cá, construindo casa, eu atrás dele, sempre ajudando ele. Então, eu tenho meus apetrechos aqui que eu vou precisar da furadeira. Então vamos lá agora, mão na massa. Vamos lá. Então, assim, ó. Igual eu te falei, né? Ó, tem a minha arrebitadeira, tem a furadeira, e tenho essa aqui que é o mandril, né? Que a gente abre aqui, ó, para poder trocar a broca. Então, eu vou tirar essa broca de madeira, essa de alvenaria. Essa de alvenaria, gente, eu sei tudo. Qual é de alvenaria, qual que é de madeira e qual que é para ferro, tá? Então, vamos agora aqui pra gente furar a lata, porque eu vou usar a tampa para fazer o pezinho, para a latinha não ficar direta assim, né? Então, ó. Como a tampa não dá pra gente pôr assim, que ela não cabe, ó, fica pequena. Então, eu vou virar ela assim e essa parte de baixo vai encaixar certinho aqui, ó. Vai ficar bem legal, né, gente, ó. Pra não jogar fora a tampa, né? Então, o que que eu vou fazer? Agora que eu coloquei ela aqui, eu vou furar uns três buracos aqui. Aí tem que segurar bem firme aqui pra não sair do lugar, né, gente? Então, daí eu vou furar aqui vários buraquinhos. Então, depois que eu fiz vários furinhos assim, ó, aí agora eu vou colocar uns parafusinhos assim, ó, pra poder segurar a tampinha. Aí você põe nesses parafusinhos aqui, ó, aí segura a tampinha ali, ó. Só os três parafusinhos já é o suficiente para segurar. Olha só, gente, ó. Ficou para fora os parafusos, ó. Ficou bem bonitinha, que ficou tipo um pezinho aqui, ó. Tá vendo? Ó, bem furadinha. Vou colocar um pouquinho de pedrinha assim, ó, para fazer uma drenagem, né? Aí eu já fiz minha mistura aqui, ó. Terra vegetal, casca de arroz, carvão, casca de pinos também, ó. E um pouquinho de Carolina Soil. Aí eu vou colocar aqui, ó, a terra. Então, daí eu vou plantar essas suculentas aqui, ó. Aí vamos tirar elas do pacotinho, vamos tirar elas do vasinho. Vou colocar essa aqui bem no meio. Acho que eu vou colocar mais um pouquinho de terra, para ficar mais alto um pouquinho. Fica melhor assim. Ó, gente, é um solo bem drenável, ó, vai ficar perfeita. Maravilhosa. Olha assim que bonito vai ficar. Aí tem essa aqui, ó. Vou plantar ela aqui do ladinho. Vou plantar essa aqui também, que essa aqui é ruim pra ir, gente. Olha, tem até uns queimadinhos aqui, ó. Pensa na suculenta ruim de crescer, essa aqui, ó. Aí eu vou plantar essa aqui também. Eu vou puxar um pouquinho mais pra cá, essa. Vou pôr essa aqui também. Gente, essa aqui também, ó.
Essa deu trabalho para chegar nesse estado aqui. Contanto que eu vou tirar ela sem mexer muito com a raiz dela, porque essa aqui deu trabalho para crescer desse tamanho aqui. A bichinha tá meio empacada. Mas eu coloco ela aqui, ó, fica maravilhosa. Ó, gente, daí eu peguei essa aqui, ó, para colocar aqui juntinho com elas. Vou fazer bem cheinho aqui, né, para não ficar aquele buracão ali. Olha que lindo que fica. Fica gracinha esse arranjo mais cheinho, né? Deixa ela mais para cá. Colocar outra vermelhinha, que já tem uma, vou botar outra. Essa aqui, ela não tá gostando muito daqui. Faz tempo que ela tá aqui, ó. E não desenvolve, ó. Olha só. Ela tá empacada ali, né? Daí eu vou tirar ela e vou colocar aqui nessa beiradinha. Olha, gente, que charme. Que lindo que ficou esse arranjo aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Pra dar uma diferenciada, porque a gente sempre coloca, pedrinha em cima, né? Eu vou colocar casca de arroz aqui em cima, tá? Pra ficar diferente, né? Eu tenho uma amiga que ela tá usando só casca de arroz pra pôr assim em cima da suculenta delas. Ah, mas nossa, a suculenta dela tá amando. É, com essa casquinha de arroz em cima, assim, gente. Isso aqui é casca de arroz carbonizada, ó. E a suculenta gosta muito dessa casca de arroz. Então, olha, gente, que coisa mais linda que ficou. É bom dar uma diferenciada, né? Sempre pedrinha, pedrinha, né? Então, daí, ó, fica melhor. E como a palha de arroz é um adubo também, né? Então, ela vai liberando aos poucos o adubo dela aqui para dentro, né? Ai, gente, olha que gracinha que ficou. Olha isso. Vocês gostaram? Olha, deixe seu like, compartilha essa linda ideia, ó, na latinha, com os pezinhos, ó. Ficou maravilhoso, né? Se gostaram, deixe seu like e compartilha aí, tá, gente? Beijinho, tchau, tchau.